Vamos dar banho. Puff! Se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like. É isso mesmo, amiguinho. Hoje é dia de dar banho em puff. E é Maria que vai dar banho em puff, amiguinhos. Não esqueça, se inscreva no canal, deixe seus likes e ative o sininho. Eu vou dar banho em puff. Olá, amiguinhos. Hoje vamos dar um banho em puff, amiguinhos. Maria vai dar um banhozinho nele com a ajuda do papai. Com a ajuda do papai dela, amiguinhos. E pufinho bem quietinho. Banho, tá cheirosinho. Vamos enxugar ele. Né, pufinho? E Maria ali na piscina, se tomar um banhozinho dele. Agora é Maria que tá tomando dela. Hein, Maria? Papai tá secando um pouco. Você gostou de tomar banho? Gostou? Maria? Eu quero espuma. Ela quer espuma, amiguinhos. Olha como ela tá relaxando. Ela deu um banhozinho em puff, né, Maria? É chuvinha, amiguinhos! Puff já tomou banho, tá cheiroso. Já botou uma roupinha. Não para, amiguinhos. Ela está adorando.